aqui a faca, corta. Antes que consiga terminar o corte, nós entramos pouco acima do rabate. Pressionamos com açucar a lâmina contra ele, o que o obriga a travar o braço. Nós também travamos e nos atracamos. Rodo, permito que a lâmina passe, ganho o braço dele, segurando a nossa açucar. Passo para a pintura, ganho posição e empurro para frente para que ele não consiga usar a catamata. A perna direita bate em tornozelo, mostrando fraturado. Fazendo saia de pi. Cortamos o ombro até o chão. Alinhamos e cortamos.